Conor K1 e K2. 2. Sérgio Borgia Lutz fundou a Conner, fabricante italiana de helicópteros, em 2002. O K1, o primeiro helicóptero da empresa com uma construção monolítica de fibra de carbono e motor TK-250 turboeixo. Desde então, a Conor acrescentou os modelos K1 e K2 Spacious à sua linha, que apresentam cabines maiores e rotores de 4 pás. Tanto o K1 quanto o K2, que tem motor Conner de 250 cavalos de potência e mecanismo digital de autoridade total, ou FADEC, podem atingir até 340 km/h e têm capacidade para 2 passageiros.